Hoje eu trago para vocês 100 palavras do italiano que vocês já conhecem. Oi, pessoal, tudo bem? Bem-vindos a um novo vídeo. Hoje eu trago para vocês uma lista com 100 palavras do italiano que vocês já conhecem, que os brasileiros já conhecem. Eu já fiz outros dois vídeos sobre este assunto. Porém, as outras palavras que eu mostrei para vocês nos outros vídeos eram exatamente iguais. Neste vídeo não são iguais, porque no italiano vocês não vão encontrar os mesmos acentos gráficos que a gente usa no português, como circunflexo, o tio e por aí vai, tá? Uma das dificuldades que eu tive quando eu comecei a escrever no blog aqui na Itália foi justamente escrever português corretamente, né, usando os acentos, porque o teclado italiano não tem os acentos que a gente usa no português, né? E eu mostrei lá no blog, eu contei lá no blog qual foi a solução que eu encontrei, né? Aliás, é um dos posts mais acessados do blog. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá bom, gente? Então vamos lá, vamos ver quais são estas palavras que eu defini como semelhantes, tá bom? Então vamos lá, vamos ver, vamos começar. Acido. Aerobica. Alcol. Ambiguo. Analgesico. Ansia. Arbitro. Area, autentico, autentica, automatico, automatica, basico, basica, beneficio, clinica, contrario, contraria, coppia, cosmetico, critico, critica, cronometro, debito, democratico, democratica, denuncia, dialogo, dinamico, dinamica, domestico, domestica, economico, economica, edificio, egoismo, egoista, elastico, elastica, enciclopedia, energetico, energetica, episodio, equilibrio, euforico, euforica, fantastico, fantastica, farmacia, fenomeno, fotocopia, fisico, fisica, formula, genio, grafico, grafica, gratis, identico, identica, idolo, incendio, individuo, industria, informatica, ironico, ironica, laboratorio, lampada, liquido, logico, logica, logistica, magico, magica, matematica, medico, medio, media, mediocre, metodo, microscopio, minimo, minima, miope, miseria, monotono, musica, nausea, necessario, necessaria, numero, odio, pagina, panico, patria, patrimonio, periodo, pessimo, pessima, piramide, petrolio, polemico, polemica, politico, politica, pratico, pratica, premio, principe, problematico, problematica, proprietario, proprietaria, proprio, propria, psicologo, psicologa, radio, rapido, rapida, romantico, romantica, rustico, rustica, rigido, rigida, sacrificio, simpatico, simpatica, semaforo, socio, tecnologico, tecnologica, termometro, timido, timida, unico, unica. Vamos agora a algumas frases de exemplo. A primeira frase é: alla radio sta suonando la mia musica preferita. Alla radio sta suonando la mia musica preferita. L'edificio è stato distrutto nell'incendio. L'edificio è stato distrutto nell'incendio. Sono andata in farmacia
per comprarmi un analgesico. Sono andata in farmacia per comprarmi un analgesico. Marco è un ragazzo timido ma molto simpatico. Una bambina di appena 10 anni è il nuovo genio della fisica. Giulio Imbroglio ha vinto il premio di politico più onesto al mondo. Lei cerca un uomo romantico, autentico e carismatico. Qual è la formula magica della felicità? Por hoje é tudo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês quiserem acessar o arquivo PDF com todas as palavras iguais, semelhantes, falsos cognatos, tá? Que eu criei e linkei lá no blog, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá bom, gente? Então, vocês vão lá no blog que vocês vão poder acessar esse arquivo, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mando um beijo pra vocês. Um bacio. E ci vediamo al prossimo video. Ciao, ciao! E no vídeo de hoje eu trago para vocês uma lista com 100 palavras do italiano que vocês já conhecem.